Bom, meninas, essa é a nossa árvore, eu vou mostrar pra vocês de onde veio. A minha inspiração para fazer, ela é maravilhosa, espero que vocês gostem. Oi, meninas, tudo bom com vocês? Eu tô aqui na loja Armarinhos, é, Rei do Armarinhos, na verdade, e eu resolvi fazer essa árvore aqui de bola, olha só, deixei de cumprir para vocês verem ela inteira, aqui eles fizeram com bolas médias e bolas pequenas, né? Mas a minha eu vou fazer um pouco diferente, mas vai dar um resultado lindo, maravilhoso. O valor dela é 222 reais. Mas nós não vamos gastar quase nada, porque geralmente a gente já tem muitas bolas de Natal passado, né? Então a gente vai pegar um. Uma árvore aí de isopor e vamos colando essas bolas e vai ficar assim, meninas. Perfeita, perfeita Olha só como que é essa linda. Só que as cores que eu vou usar vai ser é, vermelha e verde, que é a paleta do, do meu Natal, né, meninas? Então, espero que vocês gostem aí. E é isso, bora pro vídeo. Vamos começar. Oi, meninas, tudo bom com vocês? Espero que vocês estejam ótimas. Seja muito bem vindos ao meu canal. E, se você não me conhece, o meu nome é Alba Soupir Hoje eu quero mostrar para vocês um DIY, uma árvore com bolinhas de Natal. Espero que vocês gostem aí. E se vocês gostam desses vídeos, se você gosta de vidinho de DIY, deixe seu like, se inscreva aqui no nosso canal, ative o sininho para você não perder nada. E é isso, meninas. Deixe seus comentários que é muito, muito importante para mim. Fico muito feliz quando vocês comentam. Vocês querem saber valores, alguma coisa, vocês podem perguntar aqui que eu respondo tudo. E é isso. Bora pro vídeo. Bom, meninas, e pra esse DIY eu vou usar aqui, ó, essa árvore de isopor. Vou usar cola quente, vou usar algumas bolinhas. Eu acho que isso aqui é o necessário. Se não for, eu termino o vídeo outro dia. Aqui eu tenho duas ajudantes aqui, ó. É, tá ajudando a vovó. Dá oi. Oi. A Lorena e a Chloe. vovó não caçar, né, gente? Inscreve no canal. Inscreve no canal, gente. É, vou... Vai fazer um Natal muito pra todo mundo, né, vó? É, muito lindo, né, nosso Natal, né? É sim. E o Pai Noel vai, vai chegar? Sim Vai chegar, Lolo, vai Noel? Sim Então tá bom, se da vovó Então é isso, meninas, com essas duas ajudantes aqui que eu tenho aqui Nós vamos fazer esse DIY que eu espero que dê certo é. E é isso, vou mostrando pra vocês Eu tenho bastante bola é, vermelha, só que eu tenho mais as menores, né? Então, eu não sei se eu vou usar as menores, se eu vou usar esses aqui maiores. Que essa aqui eu tenho menos, que eu quero usar as brilhosas. E quero colocar um verdinho também. Que esse ano, nosso Natal, a nossa paleta de cores vai ser essa: dourada e verde. Então, eu não sei. Mas eu vou ver aqui e vou mostrando para vocês, tá, meninas? Então, eu vou colando assim, meninas. Ó, vou circulando aqui, ó. E vou colocando a cola quente. Cola quente aqui, ó. E enfio a bola. Pertinho da outra, aqui, ó, tá vendo? Enfio a bola aqui, ó. Ó, meninas, tá ficando assim, ó. Tô fazendo mais ou menos um degradê aqui. Ah, essa bola é maravilhosa, né? Fazendo um degradê, ó. Tá ficando assim, ó. Tô colocando uma por uma. Eu vou mostrando pra vocês o passo a passo, porque eu tô sem tripé, meninas. Bom, meninas, acabou aqui as bolinhas Eu vou comprar mais bolinhas verdes Que agora eu vou completar tudo com verde agora Vai ficar bem legal Nossa árvore tá ficando assim Como eu disse pra vocês, eu ainda vou colocar mais ainda Eu tô sem o tripé, então eu tô gravando dessa forma Aí agora eu vou colar algumas bolas restantes E vou mostrando pra vocês, tá? Mas eu tô amando o resultado dela Olha só como que tá ficando linda Eu tô apaixonada Quando colocar todas as bolas verdes Vai ficar muito melhor Nossa árvore ficou assim Eu estou apaixonada É isso que eu queria, vermelho com verde Destacando bem a nossa paleta de Natal Deste ano, eu amei Eu amei muito eu Espero que vocês apreciem aí eu Espero que vocês façam na casa de vocês Não é difícil, é bem fácil Só que vocês precisam colocar primeiro as bolas grandes Depois as menores, tá? Primeiro as grandes, depois as médias Depois as, as, as menores E fica assim, ó Vocês vão ter um gasto de 30 a 40 reais Bola, a gente sempre tem de outros natais. A árvore de isopor, ela custa em média 20, 10 reais. E para você ver quanto a gente é, vai economizar, na verdade, né? Porque o total dessa árvore você iria pagar 222 reais. Que é, é esse é o valor dela. Meninas, eu espero que vocês tenham gostado aí. Se inspirem, façam na casa de vocês. Um grande beijo. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!